iniciemos a apresentação das escolas do Polo 2.
Centro Comunitário Nossa em Manduce, Manuel Evangelista. Fundamental 1, ensino fundamental 2.
abraço, doutor Cajuba, abraçando o nosso vice-prefeito também, e as autoridades do secretário de governo, Edson Santana, abraçando as professoras do Polo 5, que neste momento vai passar pela nossa, em frente ao nosso polo fiscal. Projeto, programa Como Mais Educação. Quantidade de alunos: 297 alunos. Diretora: Joselia Francisca Evangelista. Vice-diretora: Thaísa Ramos Batista Santos. O Instituto Batista de Educação foi criado pela primeira vez pela Igreja Batista Regulada do CIAU em 12 de maio de 1984, através de uma reunião de liderança pelo pastor professor Mauro Galdino da Silva, com os membros da igreja, entidades e pelo mesmo. Abrindo o nosso...